Doutora, já procurei vários profissionais, tomo muito remédio e nada resolve minha dor de cabeça. Gente, esse é o relato de muitos pacientes que chegam no consultório. Só que muitas vezes os pacientes só chegam depois que o médico indica. Semana passada, nós atendemos uma paciente, ela sentia dor de cabeça por muito tempo. Depois que ela começou o tratamento para o bruxismo, a dor de cabeça dela resolveu. A partir dessa paciente, eu pensei, por que não ajudar as pessoas que moram longe e que não podem vir até o consultório? A partir disso, eu criei um e-book para explicar tudo sobre o bruxismo, que são as coisas que eu explico no consultório mesmo. Só que além desse e-book, eu disponibilizei o meu contato do WhatsApp para as 10 primeiras pessoas que entrarem e comprarem o e-book terem um contato comigo e tirarem suas dúvidas por 15 dias.